Pensou soldadinho aqui, é? O cara pula, dá dois pulos, o cara peida no ar, velho. Bom que já tem dois pulos, então já tá zoeiro. A bomba era pra destruir o negócio. Ah, velho, achei que passava. Pera aí, achei que dava pra pular a corda. Me deu essa bomba, se não serve pra nada. Que isso? É um rato? Caralho, rato com orelha de morcego, maluco. Tem negócio de encher o HP. Oh. Ei, mas pô, fica quieto! Nossa, mas volta isso tudo, tá louco aí, que isso? Que eu caio no buraco, volto no início do jogo, tá louco aí. É jogo de fliperama, é? Não aguenta nada, olha, zumbi murcho. Zumbi murcho. Olha. Uma galinha voadora ali, velho. Pô, minha estamina, velho. Caramba. Zumbi é murcho, mas a estamina é mais murcho ainda. Esse negócio aqui tá zoeira, hein, velho. Olha, ainda cai dentro d'água. Ah, mano. Ah, mano, que isso? Esse cara é duro também. Ele cai, ele voa lá pra trás, velho. Parece que tá uma arma penada puxando ele pra trás. Tá louco, velho. Deixa eu upgrade aqui. O que mais precisa aqui é a estamina, porque. Pô. Que estamina. Olha, ele cai duro, velho. Meia hora pra levantar. Isso é louco. Isso quase que cai. Sei como é que não caiu agora. Agora eu não sei como é que caiu, não, velho. Ali quase que ele cai. Agora ali não sei como não caiu. Ataca a bomba. Caramba, não pega nele, velho. Eu caí junto. Adiantou bosta nenhuma. Desce daí, fi. Desce daí. Pra que você subiu aí? Pra que você subiu? Quer fazer escalagem? Você quer fazer escalagem? Vou arrumar um barril e uma marreta pra tu. Aí você faz que nem aquele jogo do cara do barril e a marreta. Caralho, é mob demais, velho. Cê é louco. Morreu foi um país aqui, mas não cemitério, não. Isso aqui é o fim do mundo. Ah, louco, aí é o zumbi aqui, velho. Sai de mim, Tri. Nossa senhora, velho, quase que dá ruim, hein? Nossa, velho, que pulo do Kiko foi esse aí agora? Ah, não. Misericórdia. Agora parece que não, mano. Tá louco, velho. O cara é duro, mano. É sério, é muito ruim pra controlar ele, velho. Não dá, velho. Não dá, velho. Não dá, velho. É mob demais, maluco. Cê é louco. Que tanto de mob é esse? Tem que me dar uma minigun aí, ué. Desse jeito aí, ué. Caramba, velho. Não acerta. O pulo desse cara é muito doido, velho. Joga o cara, filho da mãe! Ai, Jossa! Derruba o cara, velho! Ah, mas dessa roupa esse passarinho saiu da onde, maluco? Ave Maria, passarinho saiu do chão, maluco! Que isso? É Minecraft, spawna passarinho aqui agora, é? Que isso, não? A roubar assim pra casa do caramba, velho! Cê é louco! Passarinho saiu de Nárnia. Dá pra passar isso aqui não, velho. Quem que fez isso aqui? Esse cara aqui que fez esse jogo aqui, com certeza, quando ele jogou essa parte aqui, ele tava com 10 vidas. Pera aí, velho. Pera aí, mano. Eu sou um só. Aí, mais zumbizeira da desgrama. Ah, louco aí. Morreu, morreu com a boca aqui mesmo, hein? Tá doido, velho. Foi testando de zumbi aqui, velho. Que é o fim do mundo, acabou o mundo inteiro, só tem eu aqui. Olha que saco, mano, é mob demais, velho. Que isso? Tem um The Walking Dead tentando zumbi assim, ué. Cara, não dá, velho, não consigo, não dá, velho. Cara, estranho, já tô enjoando isso aqui, velho. Na moral, tô enjoando isso aqui já, velho. Caramba, velho, é mob demais, é negócio chato. Os caras botam os mob nos lugares mais filho de uma mãe que tem, velho. O cara demora um ano pra encher a porcaria da estamina.
Os mobs tem isso aí, ó. Esse negócio do caixão. Ô! Até que sai do caixão, velho. Dentro do caixão não dá dano lá, não adianta. É praticamente uma defesa pros caras. Caralho, puto, esse cara é muito doido, velho. O cara desse... Ah, que isso, mano? Para, o puto do cara é torto. Ele não sabe pular, não. Ele pula caindo, parece um mineirinho, velho. Nossa senhora, peixe filho da mãe. Sai daí, cacete. Isso, isso. Sobe aí, dá um beijo no cara. Isso aí, sobe aí mesmo. Caraca, cadê o checkpoint, véi? Que isso? O jogo não tem checkpoint, maluco. Que? Olha o checkpoint aqui, véi. Salva, filho da mãe. Olha, nem Ninja Gaiden é isso aqui, véi. Porque Ninja Gaiden é canseira, mas os mobs também é um hit só. Olha. O cara é lento. Tem que dar 30 hits pra derrubar o cara. Os caras ficam só em posição de vantagem. Tomar banho, véi. Olha isso aí. Eu aguento 3 tapas só. Ah, vá merda. Que é só pra passar raiva, na moral. Quem que fez esse morcego aqui? Olha isso aí, velho. Como é que acertou uma jossa dessa? Olha, já nasce outro. Já nasce outro. Cadê minha minigun? Já falei que tem que ter uma minigun aqui, maluco. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aí, velho. Já vem outro morcego. Não adianta derrubar você, porque você derruba um, já nasce outro. Faz tempo que eu não passo raiva em game 2D, velho. Isso aqui voltou, velho. A última vez que eu passei raiva assim foi no A Eterna. Pra derrotar o Imperador, que cruz credo aquele cara lá também, pô. Ó, o Boca de Chulapa aqui é um saco, mano. Olha, não cai, velho. É 30 hits e é um saco pra acertar. Não dá, velho, não dá. Não dá, velho. Não dá pra passar isso aqui, velho. É mais rápido, filho da mãe. Se mexe, velho. Se mexe, filho da mãe. Cara é duro da porra, maluco. Caralho, velho. Olha isso aqui, mano. O que que eu faço aqui? Não tem nem o que fazer, velho. Não tem nem o que fazer isso aqui, velho. Não tem nem o que fazer. Caralho, borracha. Porra, que morcego acrobata. Esse cara aqui tinha que ser o protagonista do jogo. Pô, tem como trocar pelo morcego? Não, o morcego aqui é da hora, tá? É louco. Dá esquiva, dá não sei o quê. Isso é louco. Isso aqui é um acrobata. Esse não é um morcego, não. Esse é o Batman. É o Batman. Achei o Batman aqui. Ué, não dá, velho. Ai, velho. O jogo tá chato pra porra. Olha, velho. Que isso? Voa lá pro espaço. Vai pro espaço sideral. Vai visitar o Buzz Lightyear lá, vai. Cara, você tem ideia, ó, é um, a estamina, ó, você vê, você tem ideia, a zoeira. Você tem um, a estamina é uma bosta. Dois, o personagem é duro, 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 só o pau, pau. O personagem é horrível pra mexer, pra pular as coisas. É, quando ele apanha, ele cai que nem uma pedra, pá. Aí se você, dependendo de onde você cair, você vai pra vala. Aí tem um morcego desse ainda, velho.